Battle Royale. O Kai se aproxima da sua posição. Vamos pra zona segura. Bora, bora. Nossa, é muita gente. Matei um. O objetivo principal é eliminar todos os inimigos. Atacar! Lançando fragmentação. Alvo marcado, pode mandar. Aqui é Fênix 3, ataque a caminho. Bom acerto. Eu vou descer então. Vante inimigo ativo. Joguei colete aqui, Jornal. Quem usa colete, aguenta cacete. Solicitando recon. Vante iniciando o voo. A vitória tá nas suas costas. Termina a missão. Indo por aqui. Eu piloto. Inimigo entrando na área. Vante sem combustível. Voltando para reabastecer. Vou comprar a caixa aqui, galera. Ó. Beleza. Olho aberto. Equipe inimiga rastreando sua localização. Caramba, como é que eu chego? Armamento indo para sua direção. Não sai ninguém. Nem bala. O Kai está chegando. Da onde, Mick? Mick, eu tô com a caixa de munição. Amando uma Claymore. Peraí, eu tô chegando aí. Caixa de suprimentos pronta. O cara caindo aqui embaixo. Subiu, subiu, subiu na terra. Vá pro próximo local. Vante aliado no céu. Atrás deles. Os três estão no teto, será? Armando mina anti-tanque. Eles estão lá na ponta. Lá em cima. Abriu a porta aqui. Três metros comigo. Armamento aliado chegando. Tem munição aqui. Marquei um equipamento. Armando mina anti-tanque. Eles estão aqui no teto, os três. Realocando a zona segura. É. Inimigo entrando na área. Os três estão aqui no teto. Eu tô aqui na porta. Tô marcando a escada também, mirada aqui embaixo. Vá pra localização do alvo. Eles estão mirando em mim. Ainda tem 25. Armando mina antes. Deixa ele descer, mano. Vante inimigo ativo. Tô descendo, para lá. Não querendo descer, cabelão. Esquece o contrato. Já era. Segura o fogo, não sou teu inimigo. Tô
Derrubei lá em cima, derrubei. A próxima vítima. Lá pra cima dele. Por isso que a gente não bota a cara quando descarrega o pente. Carrega o pente todo em cima deles, devido que eles botam a cara. No ouvido deles está indo muito tiro pra cima deles. Quantas flechadas que eu dei pra matar os caras? Eu vi também, por isso que tava largando bala também. Tentar entrar vai ser nada. Mataram aqui pra doer. Ah, não, foi no cão. Inimigo ativo. Tá um vante. Solta, você não tem vante e não soltou, velho? Ó, tá tirando. Vamos ver se esses caras vão voltar aqui. Tá na frente, tá na companhia da frente. Eu tenho... Caraca, ele tá aqui, velho. Atrás dele, lançando foguete. Oi, deixa eu ver. Ele tá no terceiro andar aqui em cima. Todo mundo na zona segura agora. Olha que bom também. Ponto marcado, vamos. Que é isso, cara? Entrando na O. Cai no teto aqui, cai no teto, Nick. Fica a pé, fica a pegar as armas dele. Tá chegando na área, lá. Vou subir a escada de novo, hein. Peguei um. Os outros estão vindo agora. Tá na escada aqui, tá na escada aqui em cima. Beleza. Deixa eu ver. Tem dois. O cara está se aproximando, realocando a zona segura. Pelo menos esse parceiro aqui, lixo. Liquidação ativa. A estação de compra foi ajustada. Inimigo estão entrando mirando na em mim. O. Levando fogo! Ah! Sob ataque! Lançando foguete. Ah, não! Mentira que ele ficou sem RPG. Me ajuda aqui. Me ajuda aqui pra dormir. Tem bastante cara. Descendo dela. Ai, senhor do céu. Não dá pra perder essa, não. Não dá pra perder essa. Pegando. Descido, mano. Tá doendo, tô aqui embaixo, cara. Vem rápido. É, bom. Você vai sobreviver, pode confiar. Não é só dar cão. Fica grudado, não, então. Fica grudado, não, então. Pega as coisas dele aqui em cima, eu matei. Não, eu matei o cara aqui em cima. Pega as coisas deles aqui, tem em cima. É a faquinha aqui. Ele é uma faquinha, velho. O cara está chegando. A plaquinha, uma placa aí. Preciso de recon na minha posição. Caramba, meu. Iniciando o voo. Ah, não. Vou morrer, mano. Ah, vai se ferrar, mano. Ah, tá bom, comprei um vante pelo menos pra você ver onde tá os caras. Morre não, Jordão. Ah, andou não, os caras vão me atender. Não, se mata. Deu nem pra trocar. Se matei. Não vai acabar o segundo, você não volta não. Caraca, a gente tá ferrado. Ixi, tem uma tropa ali. Tem. Mas se cair ali já era, vai tomar. Um ponto. Alvo bem aqui. Ó, tem um cara que seguindo aí no túnel. Tem um cara que seguindo no túnel. Sim, eu vi. Faltavam menos.